Deus está na casa, meus irmãos. God is in the house. Tem uma palavra de Deus. There's a word of God. Pro coração desta igreja. To the heart of the church. Eu gostaria que você prestasse atenção. And I would like you to pay attention. Naquilo que Deus tem para falar nesta manhã. To what God has to say this morning. Abra sua Bíblia. Open your Bibles. No segundo livro dos Reis. In 2 Kings. Capítulo 2. Chapter 2. Versículos 13 e 14. Verses 13 and 14. Segundo livro dos Reis. 2 Kings. Capítulo 2. Chapter 2. Versículos 13 e 14. Verses 13 and 14. Louvado seja o nome do Senhor. Praise be to God. Deus está na casa. God is in the house. Cultue ciente de que Deus está na casa. Serve knowing that he is in the house. Todos acharam? Has everyone found it? Amém? Amen. Versículo 13. Verse 13. Também levantou a capa de Elias que lhe caíra e voltou-se e parou à borda do Jordão. Verse 13. And he took up the cloak of Elijah that had fallen from him and went back and stood on the bank of the Jordan. E tomou a capa de Elias que lhe caíra e feriu as águas e disse: onde está o Senhor, Deus de Elias? Então feriu as águas e se dividiram elas para uma e outra banda, e Eliseu passou. Verse 14. Then he took the cloak of Elijah that had fallen from him and struck the water, saying, where is the Lord, the God of Elijah? And when he had struck the water was parted to one side and to the other, and Elisha went over. Você crê nesta palavra? Do you believe in this word? Levante a sua mão e oremos ao Senhor. Lift your hands as we pray to the Lord. Pai, estamos na tua casa. Lord, we are in your house. Culto de Santa Ceia. Service of Holy Communion. Sabemos que o Senhor se faz presente neste lugar. We know that you are present, Lord. Pedimos agora que o teu Espírito venha falar conosco. We ask now that your Holy Spirit come speak to us. Através da tua palavra. Through your word. Salva nesta manhã. Save this morning. Transforme vidas. Transform lives. Batize com teu Espírito Santo. Baptize with your Holy Spirit. Distribua dons espirituais na tua casa. Distribute spiritual gifts throughout your house. Manifeste a tua glória. May your glory be manifested. Enche-nos com a tua presença. Fill us with your presence. Faça milagres. Perform miracles. Opere maravilhas. Operate miracles. Que seja um culto cheio da tua glória. That this service may be filled with your glory. Nós te rendemos graças. We give you glory. Honra. Honor. Glória. And praise. Pertence só ao Senhor. It belongs only to you. Precisamos de ti. We need you. Servimos somente ao Senhor. We only serve you, Lord. E estamos aqui, meu Pai. And we are here, Father. Por causa do Senhor. Because of you, Lord. Então fale conosco. So speak to us. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Quantos podem dizer amém? How many can say amen? Sente-se. Please be seated. Adorando ao Senhor. Worshiping the Lord. Preste atenção. Pay attention. Naquilo que Deus tem para falar. On what God has to say. Quero que todos olhem para mim. I want everyone to look at me. Nestes últimos três domingos. In these last three Sundays. Nós temos falado. We have spoken. Sobre Cristo, a cabeça do corpo da igreja. As Jesus as the head of the church. E a igreja sendo o corpo de Cristo. And the church being the body of Christ. Quero falar hoje mais um pouco sobre este relacionamento espiritual. Today I want to talk a little bit more about this spiritual relationship. Entre Cristo e a igreja. Between Christ and the church. Porque é muito importante. Because it's very important. Para nós que somos igreja. For us that are the church. Que nós venhamos entender. That we come to understand. A
profundidade, the profoundness deste relacionamento. Of this relationship. Quantos aqui são templo do Espírito Santo de Deus? How many here are temples of the Holy Spirit? Quantos aqui são igreja de Jesus Cristo? How many here are church of Christ? Então é do nosso interesse, it's in our best interest, sabermos to know como ser igreja, how to be a church, para que possamos fazer, so that we can do, do jeito correto. Do it the correct way. O corpo humano, the human body, ele sofre mudanças, it goes through changes, durante a sua vida, throughout its life. E uma das mudanças que o corpo humano sofre, and one of the changes that the human body goes through, é declínio, it's a decline, associado com a idade, associated with age. Conforme o tempo vai passando, as time goes on, as coisas vão mudando. Things start to change. E se nós não prestarmos atenção, and if we don't pay attention, como igreja, as a church, como templo do Espírito Santo, as a temple of the Holy Spirit, nós também podemos, we can also, sofrer declínio, suffer a decline, devido ao tempo, because of the time. Podemos envelhecer, we can become old, com o tempo, with time. O corpo humano envelhece. The human body gets older. A igreja não. The church doesn't. A igreja não pode envelhecer. The church cannot grow old. A igreja não pode sofrer declínio. The church can't go through this decline. Existe alguns sinais que são comuns. There's certain signs that are alike. Que mostram declínio. That show this decline. No corpo humano. That in the, show it in the human body. A falta de flexibilidade. The lack of flexibility. Ou seja, a dureza. Or durability. A falta de se mover com rapidez. The lack of being able to move quickly. Quando o tempo passa, when time goes on, nós não nos movemos mais igual nos movíamos quando éramos adolescentes. We don't move the way we used to move when we were adolescents. Isso também afeta a sua capacidade de pensar. This also affects your capability to think. Nós não podemos como igreja, we can't as a church, perder a falta de flexibilidade, lose the ability to be flexible, a falta de capacidade de se mover, the capacity to be able to move. Presta atenção. Pay attention. O grande desafio da igreja, the great challenge of the church, é se atualizar, it's actualizing, sem corromper, without compromising, princípios bíblicos, principles that are biblical. Mas nós precisamos, but we need to, nos atualizar, actualize. Outro sinal, other sign, é a fraqueza. It's the weakness. Se nós não nos movimentarmos, if we don't move, não promovermos atividades, if we don't promote activities, nós recebemos no nosso corpo, we receive in our bodies, fraqueza, weakness. A igreja, the church, não pode, cannot, parar, stop. A igreja, the church, tem que constantemente, has to continuously, estar em movimento, be in movement. Outro sinal, another sign, é o foco em excesso no passado. It's the excess focus on the past. Vivendo sempre olhando para trás. Living and always looking behind you. Achando que os melhores dias já passaram. Thinking that the better days have already passed. Engrandecendo sempre os momentos que vivemos há 10, 15, 20, 30 anos atrás. Praising moments that we've lived 10, 20, 30 years ago. Achando que a única glória que aconteceu de Deus foi aquilo que estava lá atrás. Thinking that the only glory that was manifested by God was in the past. Se Deus quisesse que você olhasse constantemente para trás, if God wanted you to constantly look into the past, ele teria colocado os teus olhos atrás da tua cabeça. He would have put your eyes in the back of your head. Mas Deus quer você olhando para frente. He wants you looking forward. Caminhando para frente. Walking forward. Nós vivemos no nosso tempo. We live in our time. Essa é a nossa geração. This is our generation. Deus nos escolheu. God has chosen us. Para sermos a igreja dele. To be his church. Em 2021. In 2021. E se ele permitir. And if he
he permits. Seremos a igreja dele. We will be his church. Em 2022. In 2022. Deus não colocou neste tempo. God didn't put in this temple. Abraão. Abraham, nem Isaac, not Isaac, nem Jacob, not Jacob, nem Moisés, not Moses, nem Paulo, not Paul, nem Pedro, not Peter, nem Elias, not Elijah, nem Eliseu, not Elisha. Deus nos escolheu. God has chosen us para ser igreja. To be his church. Neste tempo. In this time. O mesmo Deus, the same God, que agiu lá atrás, that acted in the past, que agiu na vida de Abraão, that acted in the life of Abraham, de Isaac, of Isaac, de Paulo, of Paul, ele também, he also age hoje, acts today. Deus não mudou. Jesus hasn't changed. Sua palavra não mudou. Your word hasn't changed. Seu espírito não mudou. Your spirit hasn't changed. Tudo que ele fez já por alguém, everything that he's done for someone, ele pode fazer por. He can do it through us too. Tudo que está nesta palavra, everything that is in this word, que ele fez na vida dos outros, that he has done in the lives of ele others, tem o mesmo poder, he has the same power, para fazer, to do it, acontecer, to make it happen, aqui nesta manhã, this morning. Não podemos diminuir o nosso tempo. We can't minimize our time. Não podemos diminuir a nossa chamada. We can't minimize our calling. Não podemos diminuir o nosso Deus. We can't minimize our God. E nós precisamos neste tempo. We need into in this time. Como igreja de Jesus Cristo. As a church of Christ. Ter a mesma ousadia. To have the same que Eliseu teve. Does have the same courage that Elijah had. Quando chegou a sua vez, when it came to be your turn, de ser a voz de Deus nesta terra, to be the terra. Voice of God in this earth. Quando chegou a sua vez, when it was your turn, de ser o profeta da sua geração, to be the prophet of your generation. Presta atenção. Pay attention. Toda geração, every generation, tem profeta de Deus, has a prophet of God. Geração. Every generation tem alguém has someone que é a voz de Deus. That is the voice of God. E para ser profeta tem que ter coragem. And to be a prophet you need courage. Tem que entender da sua chamada. You need to understand your calling. Tem que ter ousadia. You have to have courage. Boldness. Boldness. Tem que ter. You have to have e it. E nós precisamos. And we need to. Fazer a mesma coisa. Do the same thing. Que Eliseu fez. That Elijah did. Elias. Elijah. Cruza o Jordão. He crosses the Jordan. Ferindo as águas. Parting the waters. Logo depois. Right after. A Bíblia diz que ele sobe para o céu. Right after the Bible says that he ascended into heaven. Logo após cruzar o Jordão. Right after he crossed the Jordan. Eliseu depois de ver tudo aquilo. Elijah after seeing all of those things. Ele pega a capa de Elias. He takes the cape of Elijah. Volta para o Jordão para cruzá-lo. Go back to the Jordan to cross it. E diz o seguinte. And said the following. Aonde está o Senhor Deus de Elias? Where is the Lord God, God of Elijah? O mesmo Deus que agiu com Elias. The same God that worked through Elijah. Ele tem que agir comigo também. He has to work with me as well. E o mesmo Deus que agiu com Elias e com Eliseu. And the same God that worked with Elijah and Elisha. Ele está aqui nesta manhã. He's here today. Oh, aleluia. Hallelujah. Eu sinto esta casa. I feel this house. Saturada. Saturated. Com a glória de Deus. With the glory of God. Aonde está? Where is? O Deus de Elias. Where is the God of Elijah? Elias teve o seu Jordão para cruzar. Elijah had his Jordan to cross. Eliseu teve o seu Jordão para cruzar. Elisha had his Jordan to cross. Toda geração tem Jordão para cruzar. Every generation has a Jordan to cross. Toda geração tem os seus desafios, as suas dificuldades que aparecem na
sua frente. Every generation has its difficulties and challenges that present themselves to them. Deus usou Elias para cruzar o seu Jordão. God used Elijah to cross the Jordan. Deus usou Eliseu para abrir o Jordão. God used Elisha to open the Jordan. E nós como igreja, and us as a church, nós não podemos nos intimidar. We can't be intimidated. Diante do Jordão que aparece na nossa frente. Before the Jordan that appears in our lives. Abrir o Jordão. Opening the Jordan significa prosseguir para o alvo. Signifies going forward. O Jordão está no caminho da terra prometida. The Jordan is in the way of the promised land. Significa você caminhar. It signifies you walking forward. Agora presta atenção. Now pay attention. O Jordão não quer abrir sozinho. The Jordan doesn't want to open by itself. É difícil, é impossível na força humana abrir. It's difficult and it's impossible by human rights to open the Jordan. Como é que foi que Elias e Eliseu abriram? How was it that Elisha and Elijah opened the Jordan? A Bíblia diz que eles feriram as águas. It said that they, I want to use the right word. Struck the waters. Eles feriram as águas. They struck the waters. E o Jordão se abriu. And the Jordan opened. Na nossa caminhada. In our walk. Em algum momento. At some moment. Nós vamos ter que ferir este mundo. We're going to have to strike this world. Nós vamos ter que ferir as águas. We're gonna have to strike the waters. Nós vamos ter que nos posicionar. We have to position ourselves. Nós vamos ter que nos separar. We're gonna have to separate ourselves. Nós vamos ter que dizer não. We're gonna have to say no. Nós vamos ter que nos consagrar. We're gonna have to consecrate ourselves. Para colher. For to collect. Algo espiritual. Something spiritual. E sobrenatural. And supernatural. Em algum momento. In any moment. Você vai ter que dar um passo de fé. You're gonna have to take a step of faith. Acreditando que você é profeta de Deus. Believing that you are a prophet of God. E você vai ter que ferir as águas. And you are going to have to strike the water. Para que o Jordão venha se abrir. So that the Jordan opens. E você venha passar. And that you can cross. Você é profeta? Are you a prophet? Você é igreja? Are you church? Fere as águas. Strike the waters. Não deixa o mundo te ferir, não. Don't let the world hurt you. Já se posiciona no mundo espiritual. Position yourself in the spiritual realm. Para Satanás se bater em retirada. So that the enemy can run in retreat. A Bíblia diz: sujeitai-vos a Deus. Subject yourselves to God. Sujeitai-vos a Deus. Subject yourselves to God. Sujeitai-vos a Deus. Subject yourselves to God. Para que o diabo venha fugir de você. So that the enemy may run from you. Você sabe o que quer sujeitar a Deus? You know what subjecting yourself to God means? É você se posicionar. It's positioning yourself. Em uma geração corrompida. In a corrupted generation. Como alguém, as someone que está disposto, that is willing, a ser uma voz em um deserto, to be a voice in the desert, a ser um João Batista desta geração, to be a John the Baptist for this a generation, se levantar, to raise up, com a bandeira do evangelho, with the flag of the gospel, ferindo todas as águas, striking all of the waters, que tentam nos afogar, that tries to drown us. Yes. Não aceite. Don't accept. A mediocridade espiritual. Spiritual mediocrity. A pobreza espiritual. Spiritual poorness. Não aceite. Don't accept. A falta da presença de Deus. The lack na of sua the, vida. The lack of the presence of the Holy Spirit tá in your hora. Life. It's the time. De você e eu. Of you and I. Fazermos algo diferente. Do something different. Fora do padrão humano. Out of the capabilities, the human capabilities. Deus te chama hoje. God calls you today. Para você dar passo de fé. To take a step of faith. Para você crescer espiritualmente. For you to grow spiritually. Para você fazer algo radical. So you can do something radical. Tá na hora. It's time. De você ferir. It's for you to strike. Aquilo que está te ferindo. What is striking you? Você está entendendo o que eu estou falando? Are you understanding what I'm saying? Nós não precisamos aceitar a mediocridade. We don't need to accept mediocrity. Nós não precisamos aceitar
o declínio espiritual. We don't need to accept the spiritual decline. Nós não precisamos aceitar a falta de movimento. We don't need to accept the lack of movement. A falta de crescimento. The lack of growth. A estagnação. The stagnancy. Você sabe o que que o Espírito de Deus está falando aqui hoje? You know what the Holy Spirit is saying today? A igreja pode melhorar. The church can get better. A igreja pode crescer. The church can grow. Você pode sair desse mesmismo que você está vivendo aqui hoje. You can get out of this rut that you're living in. Você pode voltar a sentir. You can come back to feeling. Você pode voltar a levantar os teus braços e dar glória a Deus. You can come back to lifting your hands and giving glory. O culto de terça tem como melhorar. The service of Tuesday can get better. A oração na quarta tem como melhorar. Wednesday prayer can get better. Os jovens têm como melhorar. The youth can get better. O meu compromisso com Deus tem como melhorar. My compromise with God can get better. O meu compromisso com o coração tem como melhorar. My dedication to my heart can get better. A minha renúncia tem como melhorar. My renounce can get better. A minha família tem como melhorar. My family has a way of getting better. O meu casamento tem como melhorar. My marriage can get better. Os meus filhos tem como melhorar. My children can get better. As minhas finanças tem como melhorar. My finances can be better. O meu caráter tem como melhorar. My character can get better. O meu coração tem como melhorar. My heart can get better. Eu não preciso ficar parado. I don't have to stay stuck. Fere o Jordão. Strike the Jordan. Tem como ter mais fogo. There you can have more fire. Tem como ter mais presença. You can have more presence. Tem como ter mais Deus. You can have more God. Tem como ter mais sangue. You can have more blood. Tem como ter mais Espírito. You can have more Holy Spirit. Na hora de nós, através do Espírito de Deus, it's time for us through the Holy Spirit of God, começarmos a fazer as coisas acontecerem. Starting to make things happen. Tá na hora de nós, através do Espírito de Deus, it's time for us through the work of the Holy Spirit, começar a ferir as águas. It's time to strike the waters. Pode abrir a tua boca. You can open your mouth. E começar a falar. And start to say. Aonde está o Deus de Elias? Where is the God of Elijah? Aonde está o Deus de Elias? Where is the God of Elijah? Tá na hora de você começar. It's time for you to start. A ser mais ativo e menos passivo. Be more active and less passive. Tá na hora de você começar. It's time for you to start. A dobrar o joelho antes da batalha iniciar. Bending the knee before the battle starts. Tá na hora de você começar. It's time for you to start. A se fortalecer no Senhor. Strengthening yourself in the Lord. Tá na hora de você começar. It's time for you to start. A entender. To understand. Que a única voz de Deus nesta terra. That the only voice of God on this earth. É a igreja de Jesus Cristo. It's the Church of Jesus Christ. Onde está o Senhor de Elias? Where is the Lord of Elijah? Essa pergunta ela é muito profunda. This question is very profound. Muito profunda. Very profound. Mas antes de nós olharmos para onde Deus está, but before we start to look to see where God is, nós precisamos saber quem é o Deus de Elias. We need to know who the Lord of Elijah is. Porque se nós não sabermos quem Deus é, because if we don't know who God is, não adianta ele estar. There's no point in him being.
Você precisa saber quem é o Deus de Elias. You need to know who the Lord of Elijah is. E quando eu vou para a história de Elias, and when I go to the story of Elijah, eu vejo que o Deus de Elias, I see that the God of Elijah, é um Deus que se manifesta. Is a God that manifests himself. Eu vejo que é um Deus que se manifesta. I see him as a God that manifests himself. Você sabe o que significa se manifestar? Do you know what it means to manifest yourself? É aparecer. It's to appear. Onde está o Deus de Elias? Where is the God of Elijah? É um Deus que se manifesta. He's a God that manifests himself. Na caminhada de Elias. In the walk of Elijah. Ele se manifestou como fogo. He manifested himself as fire. Mas também se manifestou como uma voz mansa e delicada. But he also manifested himself as a delicate voice. Ele se manifestou nas suas orações. He manifested himself in the prayers. O Deus que nós servimos. The God that we serve. É um Deus que se manifesta. Is a God that manifests himself. Como que Deus se manifestou para conosco? How has God manifested himself to us? João diz em capítulo 1. John says in chapter 1. Que o verbo se fez carne. That the word became flesh. E que nós vimos a sua glória. And we have seen his glory. Presta atenção. Pay attention. Não tem mais sacrifício. There's no more sacrifice. Não precisa mais de cruz. You don't need any more cross. Não tem mais véu. There's no more veil. É só chegar. It's just to come. A igreja precisa ser cheia da presença de Deus. God, the church needs to be filled with the presence of God. A igreja precisa entender que o Deus que nós servimos é um Deus que se manifesta. The church needs to understand that the God that it serves is a God that manifests himself. Um Deus que aparece. A God that appears. Elias sabia disso. Elijah knew this. Tanto que quando ele chegou no Monte Carmelo, that when he got to the Mount Carmel, diante de 450 profetas de Baal, before 450 prophets of Baal, sozinho, alone, ele sabia, he knew, e ele encarou aquela situação, and then he went face to face with that situation, por causa da manifestação da presença de Deus, because of the manifestation of the presence of ele God. Ele falou assim, he said this, vocês clamam para o teu Deus, you claim to your God, descer como fogo, to come down as fire, que eu sozinho, that I alone, vou clamar para o meu Deus, I'm gonna claim to my God, descer como fogo, to come down as fire. Aí lá na frente, and then a little bit forward, a Bíblia diz, the Bible says que ele chega para Deus, that he comes to God, e fala assim, and says this, Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, God of Abraham, Isaac and Jacob. Você vê que é uma forma de se comunicar com Deus? You see it's a form of communication with God. Eliseu queria o Deus de Elias. Elijah wanted the God of Elijah. Elias queria o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Elijah wanted the God of Abraham, Isaac and Jacob. Você sabe por quê? Do you know why? Porque eles entendem. Because they understood. De que Deus não muda nas gerações. That God doesn't move, change throughout the generations. Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó, de Elias, de Eliseu, de Paulo, de Pedro, de João, está aqui nesta manhã. The God of Abraham, Isaac, Jacob, Elijah, Elisha, John and Peter is here today. Elias falou assim. Elijah said like this. Vocês chamem o Deus de vocês. You call on your gods. E eu vou invocar o meu Deus. And I'm gonna call on mine. Para descer aqui. To come down here. Como fogo. As fire. E a Bíblia diz. And the Bible says. Que ele disse. That he said. Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. God of Abraham, Isaac and Jacob. Manifeste-se hoje aqui. Manifest yourself today. Para here, que eles saibam, so that they may know, que o Senhor é Deus, that you are Lord, e que eu sou teu servo, and that I am your servant. Hey, hey, você quer a presença de Deus? You want the presence levante of God? Levante a sua mão. Raise your hands. E invoque. And invoke. Ah, se todos nós, if only all of us, invocássemos, would invoke a presença, the presence de Deus, of God. Invoca. Invoke.
Invoca. Invoke. Que ele desce. That he may come que down. Ele chega. That he may Você come. Sabe por que, é que ele vem? Do you know why he comes? Para ele mostrar para nós que ele é nosso Deus. One, to show us that he is our God. E dois, para nós mostrar para ele que nós somos servo dele. And two, so that we can show him that we are his servants. Eu sirvo a um Deus. I serve a God que aparece, that appears, que é presente, that is present. E Deus apareceu como fogo. And God appeared as fire. E Deus todas as vezes que ele se manifestou na vida de Elias. And God every time he manifested himself in the life of Elijah. Presta atenção, crente. Pay attention, Christian. Ele aparece com propósitos. He appears with purpose. Ele manifesta com propósito. He manifests with purpose. Ele usou corvos na vida de Elias. He used crows in the lives of Elijah. Ravens. Para manifestar, to manifest a presença dele, his presence. Ele apareceu diante desses 450 profetas de Baal. He appeared before the 450 prophets of Baal. Ele apareceu na casa de uma viúva. He appeared into the house of a widow. Presta atenção. Pay attention. Se Deus aparecer na tua vida, if God appears in your life, porque você está invocando, because you are invoking, é para te tocar. It's to touch you. Ele não aparece para passear. He doesn't show up just to take a vacation. Ele não aparece só para entretenimento. He doesn't show up for no reason at all. Ele não aparece para arrepiar os teus cabelos. He doesn't show up just to give you the goosebumps. Ele aparece para te mudar de dentro para fora. He shows up to change you from the inside out. Você quer? Do you want it? Levanta a sua mão. Raise your hands. E invoque. And invoke. Apresente. Fala para ele assim, Deus. Say this, God. De Abraão, de Isaac e de Jacó. Of Abraham, Isaac and Jacob. Manifesta. Manifest. Aqui hoje. Here today. Aqui hoje. Here today. Elias estava em uma batalha no Monte Carmelo. Elijah was in a battle at Mount Carmel. A presença de Deus na segunda. Presence of God on a Monday. Não era o que ele precisava. It's not what he needed. Ele precisava da presença de Deus. He needed the presence of God. Aqui hoje. Here today. Aqui hoje. Here today. Você quer mudança? Do you want change? Você quer crescer? Do you want to grow? Você quer que Deus trabalhe na tua vida? Do you want God to work in your life? Você quer ser tocado? Do you want to be touched? Você quer ser curado? Do you want to be cured? Você quer milagre? Do you want miracles? Você quer salvação? You want salvation? Invoca. Invoke. A presença. The presence. De Deus. Of God. Aqui. Here. Hoje. Today. Não deixe para amanhã. Don't leave it up to tomorrow. Talvez nós não temos amanhã. Tomorrow is not promised to us. É aqui agora. It's here and now. E ele está falando para mim. And he is saying to me. Que se você abrir o teu coração. That if you open your heart. Ele te transforma aqui hoje. That he will transform you here today. Presta atenção. Pay attention. Deus não aparece em qualquer lugar. God doesn't just show up in any place. Deus não manifesta a sua presença em qualquer lugar. God doesn't manifest his presence in just any place. Por isso que a Bíblia diz. This is why the Bible says. Que ele busca. That he chases. Adoradores. That he seeks worshipers. Porque não é em qualquer lugar. Because it's not just in any place. Não é em qualquer altar. It's not in just any altar. Existe condições. There exist conditions. Para Deus aparecer. For God to appear. Onde está? Where is o Senhor Deus de Elias? The Lord God of Elijah. Elias não era qualquer altar. Elijah wasn't just any altar. Elias não era qualquer um. Elijah just wasn't another person. Elias era um homem de oração. He was a man of prayer. Eu não sei mais como fazer. I don't know how to do it anymore.
para entrar na tua cabeça, to put it in your head, de que o crente precisa orar. That a Christian needs to pray. Nós vivemos hoje, we live today, a maior parte da igreja nesta terra, the biggest part of the church on this earth, vive hoje, lives today, como se oração, as if prayer, fosse opcional, was optional, como se eu pudesse orar só um pouquinho, as if I could only pray a little bit, ou como se eu não precisasse orar, or as if I don't have to pray at all, ou como se eu tivesse que orar só na hora da refeição, or if I could, or I just have to pray when I go to eat. Precisa entrar na tua cabeça. This needs to come into your head. De criança até idoso. That, adolescents. Enquanto o teu coração estiver batendo aqui nesta terra. While your heart is still beating on this earth. A oração não é uma cultura. Prayer is not a culture. Não é um costume. It's not a custom. É uma vida. It's a life. Oração é o pulmão da igreja. Prayer is the lungs of the church. Não tem como conhecer Deus sem oração. You can't know God without prayer. Não tem como sobreviver sem oração. You can't live without prayer. Não tem como viver sem oração. There's no way of living without prayer. A igreja não pode abandonar. The church can't abandon. Talvez o princípio mais importante. Maybe it's the most important principle. Que chama-se oração. Calls itself prayer. Você tem como pregar sem oração. There's a way for you to pray, preach without praying. Você tem como cantar sem oração. There's a way for you to sing without praying. Você tem como vir na igreja sem oração. There's a way for you to come to church without praying. Agora não existe outro método de comunicação para com Deus. Now, there doesn't exist another method of communication with God. A não ser a oração. Unless it be prayer. Precisa entrar no teu espírito. This needs to come into your spirit. De que sem a oração, that without prayer, você já está morto. That you are already dead. A ciência acredita na oração. Science believes in prayer. Eles dizem que a meditação faz bem. They say that meditation does well for pra you. Para o espírito, para a mente, para os sentimentos. For your emotions, your mind, and your soul, and your spirit. O diabo acredita na oração. Satan believes in prayer. Por isso que ele faz tudo o que ele pode fazer. That's why he does everything in his power. Para que a igreja não venha dobrar o seu joelho. So that the church doesn't come to bend the knee. Fiquei pensando lá no Monte Carmelo. I kept thinking about Mount Carmel. Elias foi para o monte encarar 450 profetas sozinho. Elijah went to face 450 prophets by himself. Sem ficar em uma caverna escondido. Without being in a cave hidden by himself. Imagina o que teria acontecido. Imagine what would have happened. Se o 100 tivesse aparecido. If the 100 had appeared. Imagina se esta igreja, imagine if this church, entendesse no seu espírito, understood in its spirit, de que o que mais nós precisamos fazer, that what we need to do the most, é dobrar o nosso joelho, is bend our knees. A ciência acredita. Science believes. O diabo acredita. The devil believes. O ímpio acredita. The Gentile believes. E eu pergunto, e a igreja? I ask, how about the church? Deus não aparece em qualquer lugar. God doesn't just appear in any place. Elias era homem de oração. Elijah was a man of prayer. Eu acho interessante. I think it's very interesting. Quando nós falamos em oração, that when we speak about prayer, a gente se cala. We close our mouths. Porque se fosse algo dentro, forte dentro de nós. Because if it was something strong inside of ourselves. Nós estávamos dando glória a Deus e aleluia. We would be giving glory to God right now. Elias era um homem de oração. Elijah was a man of prayer. Elias era um homem de muita coragem.
He was a man of much courage. Mas muita coragem. Much courage. Porque não é qualquer um que tem coragem. Because it's not just anyone that has courage. De encarar 450 falsos profetas sozinho. To go face to face with 450 false prophets by himself. Você tem que ter muita coragem. You have to have a lot of courage. 100 profetas se esconderam em uma caverna. 100 prophets hid themselves in a cave. Com medo de Jezabel. With fearing Jezebel. Com medo dos profetas de Baal. Fearing the prophets of Baal. Elias se levantou sozinho. Elijah stood up by himself. Para defender a verdade. To defend the truth. Hoje é muito mais fácil. Today it's a lot easier. Eu me esconder. For me to hide. Eu ficar em casa. For me to stay home. Eu me omitir. For me to omit myself. Eu não me envolver. To not get involved. Fingir que não vejo. To play along like I don't know. Fingir que vou. Play along like I'm going to go. Eu me misturar com o mundo. To mix up with the world. Hoje está muito mais fácil. Today it's a lot easier. Eu atraí gente para a igreja. To bring people to church. Me misturando. Mixing. Com as coisas desta terra. With the things of the world. Hoje está muito mais fácil. Today it's a lot easier. Eu ser crente. To be a Christian. Sem tratar do coração. Without having to treat the facts of the heart. Eu só trato da minha chamada e dos meus talentos. I only deal with my talents and my calling. Eu só quero aparecer. I only want to appear. Na hora que eu estou fazendo. That I'm doing something. Mas é muito mais fácil. But it's a lot easier. Eu dar a mão para mentira hoje. To give the hand to the lie. Pro engano. Deceit. É muito mais fácil eu deixar outra pessoa resolver. It's a lot easier to let someone else resolve the outra problem. Pessoa dar a cara. Someone else go face to face. Elias mostra para mim. Elijah shows me. Que para ser crente de verdade. To be a real Christian. Tem que ter muita coragem. You have to have a lot of courage. Tem que ter muita coragem. You have to have a lot of courage. Na geração que nós vivemos. In the generation in which we live. Você tem que ter muita coragem. You have to have a lot of courage. Para ser filho de Deus. To be a son of God. Em meio a filhos dos homens. In the midst of the sons of man. Você tem que ter muita coragem. You have to have a lot of courage. Para ser cidadão do céu. To be a citizen of heaven. Em meio a cidadãos desta terra. In the midst of citizens of this earth. Você tem que ter muita coragem. You have to have a lot of courage. Para fazerem o bem. To do the good. Em uma geração que vive olho por olho e dente por dente. In a generation that lives for the eye, and eye for an eye, tooth for a tooth. Você tem que ter muita coragem. You have to have a lot of courage. Para ser bom. To be good. No meio de uma maldade. In the midst of an evil. Você tem que ter muita coragem. You have to have a lot of courage. Para perdoar. To forgive. Em meio a uma geração. In the midst of a generation. Que diz que é melhor você se afastar. That says that it's easier and better for you to go away. Você tem que ter muita coragem. You have to have a lot of courage. Para você amar. For you to love. Em meio a ódio. In the midst of hate. Cadê o amém? Where's the amen? Cadê os corajosos do Where Senhor are the courageous aqui? In the church? Hoje quando a gente fala em perdoar. Today when we speak about forgiveness. A mensagem lá fora. The message out there. É que para sua higiene mental. Mental health. Você tem que se afastar. You have to distance yourself. Daqueles que te fazem mal. Of those that do harm to you. Mas quando eu vou para a palavra. But when I go to the word. Jesus fala assim. Jesus says se bater this, de lado. If they hit you on one dá side. O outro. Give the other. Nós estamos muito preocupados. We're very worried. Em estar perto de pessoas. In being close to people. Que a gente só se dá bem. That we only do good with. Mas a Bíblia ensina. But the Bible teaches us. Briga. Fight. Ama. Love. E perdoa. And forgive. E não sai. And don't leave. Amen. Tem que ter muita coragem. You have to have a lot of courage. Muito peito. A lot of chest. Para ser crente de verdade. To be a real Christian. Nessa geração. In this generation. Que nós vivemos. In which we live. Paulo disse. Paul says. A Timóteo. To Timothy. Porque Deus não nos deu espírito de temor. He didn't give us a spirit of fear. Mas espírito de poder. But a spirit of power. E este espírito. And this spirit. Ele está instalado. It's installed. Dentro de todo crente. Inside of every Christian. Agora se é espírito de poder. Now if it's a spirit of power. A coragem tem que andar junto. Courage has to walk hand in hand. Quer presença de Deus? You want presence of God? Viva a verdade. Live the truth. Defenda a verdade. Defend the truth.
pregue a verdade. Preach the truth. Deixa eu voltar. Let me go back. Não é a sua verdade. It's not your truth. É esta verdade. It's this truth. Porque a minha verdade, because my truth, é mentira. Is lie. Is a lie. Agora essa verdade, now this truth, não tem quem possa, there is no one, combatê-la, that can go against it. Elias, Elijah. Depois que eu falar, você dá um glória, tá? After I say this, give a glory. Porque acho que você não vai, naturalmente assim, não sei se você ia dar não, mas eu já vou te dar a dica para você dar um glória assim, pela fé, mesmo se não é algo que está dentro de você, ok? Naturally, I don't think you would catch it, but I'm going to give you a little hint, so by faith, just give a glory. Just give glory, ok? Elias, Elijah, era extremamente, was extremely, obediente. Obedient. Assim, obediente no último. Like, ultimately obedient. Mas muito obediente. Really obedient. Elias fazia tudo de acordo com a palavra de Deus. Elijah would do everything according to the word of God. Todas as vezes que Deus falava, every time God spoke, Elias obedecia. Elijah would obey. Agora presta atenção. Now pay attention. Porque Elias fazia de acordo com a palavra de Deus. Because Elijah went according to the word of God. Deus fazia de acordo com a palavra de Elias. God would do according to the word of Elijah. Para de ser rebelde. Stop being rebellious. Seja submisso. Be submissive. A palavra de Deus. To the word of God. Porque Deus falava. Because God has said. Elias fazia. Elijah would do. Elias falava. Elijah would say. E Deus fazia. And God would do. Vai lá para Primeira Reis. Go to 1 Kings. Capítulo 17. Chapter 17. Olha que relacionamento lindo. Look at what a beautiful relationship. Entre Deus e Elias. Between God and Elijah. E Elias e Deus. And Elijah and God. Esse é o relacionamento. This is the relationship. Que a igreja precisa. That the church needs. Ter com Jesus Cristo. To have with no Jesus Christ. No capítulo 17. In chapter 17. Elias chega para Acabe. Elijah comes to Ahab. Para os moradores de Gilead. To the people of Gilead. Elias fala assim. Elijah would say like this. Não vai chover aqui mais. It's not going to rain here anymore. Até o dia. Until the day. Que eu abri a minha boca. I open my mouth. Aí Deus aparece na parada. And then God shows up in e the situation. E fala para ele assim. And says this. Vai-te daqui. Vai-te daqui. Go from here. A um ribeiro. To a river. Perto do Jordão. Near the Jordan. Você vai beber daquela água. You are going to drink that water. E eu vou mandar. And I'm going to send. Corvos. Ravens. Te alimentar. To feed you. De dia e de noite. Day and night. A Bíblia diz. The Bible says. Sem nenhum tipo de questionamento. Without any questioning. Que Elias se levantou. That Elias stood up. E foi até o ribeiro. And went to the river. Foi, pois, e fez. He went and did. Conforme a palavra do Senhor. According to the word of God. Logo em seguida. Right after. A Bíblia diz que o ribeiro secou. That the Bible says that the river dried up. Porque não choveu. Because it didn't rain. Por muitos dias. For many days. Então você vê Elias falando. So you see Elijah speaking. Depois Deus mandando. And then after God commanding. E depois Deus fazendo. And then after God doing. Conforme a palavra de Elias. According to the word of Elijah. Aí Deus olha para Elias. And then God looks at Elijah. E fala assim: agora eu quero. And now I want. Que você vá. That you go. À casa de uma viúva. To a widow's home. Ela vai te sustentar. She's going to sustain you. A Bíblia diz. The Bible says. Que Deus falou assim. That God said like levanta this. Levanta e vai. Get up and go. E Elias. And Elijah. A Bíblia diz. The Bible says. Que levantou. That he got up. E foi. And that he went.
Chegou na casa. He got to the house. Da viúva. Of the widow. Debaixo de uma palavra de Deus. Under the word of God. E falou para ela. And told her. Eu quero água e pão. I want water and bread. A viúva disse. And the widow said. Que não tinha pão. I didn't have bread. Tinha só farinha. I only had flour. E azeite. And oil. Para fazer bolo. To make a cake. Aí Elias vira e fala para ela. And then Elijah turns to her and says, vai fazer esse bolo então. Go make this cake then. Mas eu quero que você dá ele primeiro para mim. But I want you to give it to me first. Porque essa é a palavra do Senhor para você. Because this is the word of God for não you. Não vai faltar na tua casa. There will no longer be lack in your house. Farinha e azeite. Flour and oil. Até o dia. Until the day. Que voltar a chover. That it comes back to rain. E foi assim que aconteceu. And this is how it happened. Porque Elias obedeceu. Because Elijah obeyed. A palavra do Senhor. The word of God, aquilo que ele mandou fazer, what he commanded to aí do, dentro daquela casa, and then inside of that house, de repente, all of a sudden, o filho daquela mulher, the widow's son, morre, dies. Aí a mulher chega brava para Elias, and then the woman mad comes to Elijah, que você veio matar meu filho, you came to kill my son. Elias pega aquela criança, Elijah takes that child, leva no quarto de cima, he takes him to the upstairs bedroom, aonde ele estava ficando, where he was staying, dobra o seu joelho, bends his knees, e faz uma oração, and says a prayer, Deus, God, traga de volta, bring back, a alma, the soul, desta criança, of this child. E a Bíblia diz, and the Bible says, de que Deus, that God, ressuscitou, resurrected, a alma, the soul, daquela criança, of that child. Deus fazendo, God doing, conforme, according, a palavra, to the word, de Elias, of Elijah. Amen. Escreve isso, write this. Princípio de obediência. A principle of obedience. Deus, God, fazia, would do, porque Elias, because Elijah, obedecia, obeyed. Aí o Espírito de Deus, and then the Spirit of God, me levou para aquela conversa, took me to that conversation, entre Jesus e Pedro. Between Peter and Jesus. Quando Jesus olha para Pedro, when Jesus looks at Peter, e fala para ele assim, and says this, Pedro, Peter, eu vou estabelecer a minha igreja. I'm going to establish my church sobre essa pedra. Over this rock. As portas do inferno não prevalecerão contra a minha igreja. The doors of hell will not prevail against my church. Pedro, Peter, eu vou te dar chaves do reino dos céus. I'm going to give you keys to the kingdom of heaven. Agora presta atenção, Pedro. Now pay attention, Peter. Tudo que você ligar nesta terra, everything that you are turned into this earth, eu vou ligar no céu. I'm going to turn on in heaven. Tudo que você desligar nesta terra, everything you turn off on this earth, eu vou desligar no céu. I will turn off in heaven. Você sabe o que Cristo estava falando aqui? You know what Christ was saying here? Se você saber gerenciar as minhas chaves, if you know how to delegate with my keys, se você souber me obedecer, if you know how to obey me, se você tiver responsabilidade com a minha igreja, if you have responsibility with my church, eu vou te escutar. I will listen to you. O que a igreja falar nesta terra, eu vou escutar no céu. What the church says on this earth, I will hear it in heaven. Tem gente que olha para os princípios da Bíblia. There's people that look to the principles of the Bible. E acham eles pesado. And see them as something heavy. Ah, obediência e submissão é algo pesado. Obedience and submission are a weight. Tem muita gente que está confuso com esse tipo de princípio. There's a lot of people that are confused with this kind of principle. Eles acham que submeter é só você seguir. They think that submitting themselves is just to follow. Mas tem muita gente que se submete. There's a lot of people that submit themselves. Com o coração fechado. With a closed heart. Eu vou fazer. I'm gonna do. Mas não concordo. But I don't agree. Vou fazer. I'm gonna do. Porque estou debaixo de uma autoridade. Because I'm under an authority. Isso não é submissão. That's not submission. Submissão. Submission. É você fazer. Is you doing. Igual Elias fez. Just like Elijah did. Conforme a palavra. According to the word. Com o coração. With a heart. Cheio de fé e de amor. Filled with love and faith. Isso é obediência. This is obedience. Isso é submissão. This is submission. Jesus disse. Jesus said. Que se nós obedecermos a Ele. That if we obey Him. Ele escuta a igreja. He listens and hears the church.
Por que que muitas vezes as coisas não acontecem? Why do a lot of times things don't happen? Falta de obediência. Lack of obedience. Porque o fazer de Deus, because the work of God, é fruto da nossa obediência. Is a fruit of our obedience. Porque na obediência, because in obedience, existe confiança. There exists confidence. Existe compromisso. Exists commitment. Commitment. Trust. Commitment. Trust. E muitas vezes nós estamos falando um monte de coisa. And a lot of times we're saying so many things. E Deus está olhando para nós. And God is looking at us. E falando assim. And saying like this. No. Você não está fazendo de acordo. You're not doing according com a minha palavra. To my word. Precisa ter um casamento. There needs to be a marriage. Entre igreja. Between church. E Cristo. In Christ. A Bíblia falava assim. This Bible says this. De que Deus, de que as coisas aconteceram. That the things have happened. Conforme a palavra de Deus. According to the word of God. E o ministério de Elias. In the ministry of Elijah.